If I ever were to lose you, I'd surely lose myself. Everything I have found here, I'm not found by myself. Try and sometimes you'll succeed to make this man of me. All my stolen missing parts I've no need for anymore, 'cause I believe, 'cause I can see our future days of you and me. Você já se perguntou por que que nos conectamos tão fortemente com os personagens nos games? O Joe é um caso excelente para falar disso, pois a grande maioria das pessoas é apaixonada pela transformação dele, e isso nos faz entender até mesmo os atos mais absurdos que ele comete para a sociedade no geral. No vídeo de hoje eu começo um projeto novo para entendermos juntos os arcos que fazem The Last of Us ser uma obra-prima dos tempos modernos, e por que os personagens desse jogo são os mais amados e odiados dos games. Junto com um vídeo sobre o Joel, também estou produzindo um vídeo sobre a Ellie e sobre a Abby, que vão sair em breve aqui no canal, ok? Então fica de olho e se inscreve se você ainda não é inscrito. Mas ó, antes, um recado importante. Eu não vou me ater aos detalhes da história dos jogos, já que isso tem de sobra na internet. Porém, vai ter spoiler de ambos os jogos, The Last of Us 1 e 2, pra gente poder construir melhor a nossa narrativa. Ou seja, esse vídeo vai ser melhor aproveitado por você se você já conhecer a história dos jogos. A primeira coisa que temos que refletir sobre o Joel é que ele é o único personagem que conhecemos em três pontos importantes do universo: antes da pandemia, durante os piores anos da pandemia e durante os anos mais tranquilos, digamos assim, da pandemia. A principal característica do Joel, que vamos analisar para entender o seu arco, é a esperança de que tudo pode melhorar, de que ele vai conseguir fornecer o melhor possível para as pessoas que estão ao seu redor. Enfim, tenha isso em mente. No Joel, a esperança de dias melhores é o seu principal motivador. Antes da pandemia, o Joel é um homem bom e honesto. Ele trabalha muito para pagar as contas e forneceu o melhor para sua filha Sarah. Ele é viúvo, ele já tem um perfil meio turrão sensível que conquista boa parte da fanbase e usa o pouco do tempo livre que ele tem para Sarah. A gente não sabe muito como que o Joel perdeu a mãe da Sarah, mas a gente sabe que foi doloroso, e o que mantém ele lutando é prover o melhor possível para a filha dele. No dia zero da pandemia, o Joel ainda é um cara de muita fé no melhor. Ele tenta ajudar o vizinho, mas imediatamente entende o risco que a Sarah tá correndo, e aí o seu instinto protetor fala muito mais alto. A gente percebe isso quando ele vê pessoas precisando de ajuda na rua e ele se nega a ajudá-las. Aqui a gente inclusive já tem o primeiro contraste com o Tommy, que rolaria até um vídeo só sobre ele em breve, que acredita muito nas pessoas, mas ele não tem o mesmo instinto protetor com a Sarah. O que você está fazendo? Dirige. Eles têm um filho, tio. Nós também. Nós temos espaço. Ei. Dirige, pare. Tommy. Pare! Vai aparecer mais alguém. O ponto principal da mudança nesse momento é que o Joel acredita que conseguiu fugir dos infectados. Ele conseguiu levar a Sarah até a proteção de um militar e ele se vê extremamente grato por ter acreditado que as coisas poderiam melhorar. Mas ele é imediatamente traído pela incompetente contenção de danos do governo. Aquela cena dele pedindo ajuda mostra como ele está vulnerável. E perder a sua filha dessa maneira faz com que ele perca totalmente a esperança de que exista algo melhor ou algo pelo qual se vale a pena lutar. Aqui, o Joel perde a esperança em coisas melhores, e isso vai moldar o seu caráter nos próximos 20 anos. Olha, amigo, passamos pelo inferno, só precisamos... Oh, merda! Por favor, não. Ah, não. Sarah! Ok. Mexe as mãos, querida. Eu sei, querida. Eu sei. Escuta, eu sei que isso dói. Você vai ficar bem. Fica comigo. Tá. Eu vou pegar você. Eu sei, querida. Eu sei que dói.
voltamos, querida, por favor. Eu sei, querida, eu sei. Sarah. Querida. Não faz isso comigo, querida. Não faz isso comigo. Vamos. Não. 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 Não, não. Por favor. Meu Deus. Por favor. Por favor. Não faça isso, meu Deus. Vem, então, uma era sem expectativas na vida do Joe. São 20 anos, sem aprender a lidar com a dor de ter perdido a Sarah. Então ele decide fingir que isso nunca existiu. O caos na sociedade faz com que o Joe se torne um sobrevivente brutal. Ele perdeu sua família, amigos e tudo o que importava pra ele. E quanto mais ele esconde esses sentimentos, mais ele perde a sua consciência e mais friamente ele lida com a sua nova vida pós-caos pandêmico. Então vem o segundo ponto de mudança na vida do Joe, Ellie. No começo, Joel é tão fechado que ele simplesmente não se importa com a garota, nem mesmo com o nome dela. A faísca de esperança surge nele quando ele descobre que ela é imune. É possível ver ao longo do primeiro jogo como o fator esperança do Joel crescendo aos poucos faz com que ele recupere o seu instinto protetor, até mesmo com a Tess. E isso vai ficando cada vez mais intenso ao longo do jogo com a Ellie. Cada diálogo entre a Ellie e o Joel vão mostrando como que ele tá se abrindo mais. E isso dá rumo completamente diferente na vida dele. Nesse momento, ele já passou por muitas situações que deram motivos pro Joel se abrir mais. O Bill, por exemplo, mostrou pro Joel como a solidão pode ser triste. O Henry mostrou como o amor é uma força pelo qual se vale a pena lutar quando ele perde o Sam. E as atitudes da Ellie mostram constantemente como é importante ter alguém ao seu lado, como tudo pode valer a pena. Depois que a Ellie foge na hidrelétrica, o Joel fala que ele não é o pai dela. Ele expressa sua frustração com sentimento. Ele não precisa ser pai da Ellie pra estar sentindo tudo o que ele tá sentindo, e ela mostra isso pra ele. O Joel decide aceitar o seu afeto pela Ellie e sua volta pra vida, quando Tommy decide levá-la aos vagalumes, mas o Joel não deixa. Naquela viagem de cavalo dos três, o Joel se questiona, e aí, o que, que vai ser a vida dele sem essa garota? Ele percebe que ele tava só sobrevivendo, sem um objetivo, mas que ele não tava realmente vivendo a vida. Depois do incidente da universidade, o Joel percebe que a Ellie faz de tudo pra proteger ele também. E quando ele acorda e descobre que ela foi levada pelos canibais, a gente tem o ponto master da transformação do arco do Joel. Aquele instinto protetor e a brutalidade e frieza causadas pelo mundo pós-apocalíptico transformam o Joel num personagem fascinante. Desse ponto em diante, a vida da Ellie tem sentido, ela tem futuro, ela tem sonhos, ela tem infinitas coisas pra conhecer, e ele quer estar ao lado dela pra garantir que tudo isso aconteça, pois é assim que ele encontrou a felicidade dele. Aquela cena das girafas do primeiro jogo tem uma simbologia muito forte, é de que a vida vale a pena. Ele volta a falar da Sarah com muito mais naturalidade, inclusive ele aceita a foto trazida pela Ellie. A vida dele volta a ter um sentido por conta da vida da Ellie. E aí o hospital é o momento máximo pra entender isso. Quando o Joe é informado de que a Ellie vai morrer, tudo perde o sentido. Ele tinha feito planos com ela de ensiná-la a tocar violão, de cantar pra ela, de fazer ela viver numa sociedade melhor. E perder a Ellie nesse momento seria perder tudo. Pro Joe, não é mais uma questão de sociedade. É a questão da única vida que ele se importa ser ceifada. O Joel não tem mais esperança na sociedade, ele não tem mais esperança num mundo melhor, mas ele acredita que a Ellie tem o direito de ter uma vida melhor e acredita que ele consegue prover isso pra ela. É sério, para um pouquinho e imagina o que, que seria da vida do Joel se ele simplesmente aceitasse seguir o rumo dele sem a Ellie. Tudo ia voltar a perder o sentido, ele ia voltar a esconder os sentimentos dele, ele ia voltar a ser um cara sem esperança, então a reconstrução da sociedade pra ele não ia valer de nada, velho. E vem o The Last of Us Parte 2. Ao longo do jogo a gente vê um novo Joel. É um Joel que sorri, é um Joel que quer criar memórias, aproveitar momentos, que canta, que toca violão, que ensina, que decora uma casa, que faz trabalhos de arte na madeira. Esse é o resultado de uma vida que faz sentido, uma vida em contato com sentimentos reais e com a volta da esperança. Sim, aqui a gente tem um Joel que volta a acreditar nas pessoas, que volta a acreditar na sociedade ao ponto de que ele acreditou na pessoa errada. O Joel agora com mais de 50 anos teve mais de 4 anos felizes. Ele viu a Ellie entrar na vida adulta, o que complementou inclusive a fase que ele teve com a Sarah. E seu instinto protetor agora chegou até a virar um problema pra ela. Ele percebe também que a esperança do Tommy em um mundo melhor gerou uma coisa que ele gosta muito, que é Jackson. Uma sociedade funcional, pessoas felizes, com a esperança de um futuro melhor. E que a falta de esperança dele isolou ele de toda uma história,
mas ele tem a chance de consertar isso. Algumas pessoas estavam falando que a morte dele era um furo de roteiro, que não fazia sentido Joel falar o nome dele no meio de desconhecidos armados depois de tantos anos sobrevivendo a esse mundo. Mas não é isso que acontece. O Joel salva a Abby e entende que eles ali criaram uma espécie de vínculo. Ele acredita que agora ela faz parte do time dele, o time dos contra-infectados. Você sabe aquilo de eu e você temos o mesmo inimigo, isso nos faz ser aliados? Então, eles se apresentam pra Abby antes de ir pra casa. A decisão de ir pra casa é uma decisão de sobrevivência. Seria impossível voltar pra Jackson e as pessoas da casa salvam eles do ataque. Aí, eu sou o Tommy. Ele é o Joe. Qual o seu nome? Abby. Abby, você tá bem? Tô. A porta não vai aguentar. Temos que voltar. Vamos alcançar antes de chegarmos em Jackson. Temos que bloquear a porta. Tommy, não dá pra ficar aqui. Os cavalos não vão aguentar os chegar meus lá. Amigos. Meus amigos estão numa mansão ao norte. Tem cercas, o terreno tá todo protegido. É a casa dos Baldwin. Pode dar certo. Beleza. Eu cuido da porta. Beleza, você vem comigo. Vem. Vem! Minha nossa, vamos, gente. Quais as chances dele salvar uma pessoa que tinha como objetivo principal matar ele? Ao longo desses quase 25 anos de apocalipse, o Joey nunca mentiu o nome dele. E percebam que, inclusive, ele não é a pessoa que se apresenta, mas sim o Tommy. O Tommy, entre os dois, é o mais inocente, é o cara que tem mais fé numa sociedade ou em construir coisas melhores. Ele é mais crente, inclusive, na bondade das pessoas. Ele se apresenta depois de oferecer abrir os portões de Jackson para essas pessoas. E na hora que você percebe que ele fala o nome do Joel e a postura de todo mundo se liga quem é o Joel, a espinha do sobrevivente do Joel pulsa. Ele dá uma olhada, ele sabe que deu merda. E o Tommy não, o Tommy ainda tá lá, mosca. Vamos entrar! A gente. É. Tudo bem com vocês? Tudo certo. Valeu. Tá. Posso falar com você um minuto? Você não quer tirar as celas? Não, não. Pode deixar. É só a nevasca passar que a gente vai embora. Vocês têm escova, toalha, essas coisas? Você é muito sortuda. Você nem imagina. Como é que vocês têm energia aqui? Onde você se meteu, porra? Tem painéis solares no telhado. E quem são esses caras? Estão aqui há quanto tempo? Desde ontem. Ontem? É. Estão fazendo o que por aqui? Ah, estamos só de passagem. Vocês moram perto daqui? É. Poucas horas morro abaixo. Deviam voltar com a gente para reabastecer antes de ir. Obrigada. Eu sou a Mel, aliás. Tommy. Esse é meu irmão. Joel. Meu Deus do céu. Até que já ouviram falar da gente? É porque já ouviram. Bora! Tudo certo? Ele apagou! Segura ele! Tommy! Me larga! Me larga! O que tá acontecendo, velho? Puta madre. Joel Miller. Quem é você? Adivinha. Fala logo o discurso que você preparou e acaba logo com isso. Que?
faz um torniquete. Vai. Sua filha de uma puta, velho. Ele acabou de salvar, mano. Caralho, meu irmão. Caralho, meu irmão. Que tá acontecendo, velho? Não se mexe, porra. Puta merda. Perna dele, velho. Podem soltar. Seu velho idiota. Seu fim não vai ser rápido. O que tá acontecendo, irmão? O mais icônico da morte do personagem é ele ser traído quando ele recupera algo que definiu toda a sua história e que a gente viu e que a gente viu renascer dentro dele. A esperança é o que matou o Joel. Olha, felizmente o jogo não acaba por aí. Eu sei que o desfecho da história do Joel, a etapa final da vida dele, é trágica. E a ideia da Naughty Dog com essa morte tão cedo é que, de fato, isso era um prólogo do jogo. E essa é a nossa motivação. A princípio, o The Last of Us ele tem uma base de vingança. Tudo gira em torno de vingança. A gente quer se vingar da Abby. Mas ao longo da história, ele vai construindo essa imagem desconstruída do Joel. Ele vai construindo essa imagem de uma pessoa arrependida, de uma pessoa que tá aprendendo a viver de novo e a ver a alegria nas pequenas coisas por meio dos flashbacks da Ellie. Então a gente vai tendo diversos momentos que vão estreitando ainda mais a relação deles, aproximando eles e criando até mesmo conflitos que são importantes para o desenvolvimento de todo ser humano. Pensa com você, quem é a pessoa que você mais ama na sua vida e vê se ela não teve momentos ruins e momentos bons. E aí é isso que a mensagem que o The Last of Us traz e é tão forte e tão impactante. Quando o Joel morre, a gente ainda tem uma parte da história da Ellie que diz que a Ellie estava brigada com ele, que eles estavam num momento ruim do relacionamento deles. E a gente percebe no finalzinho ali do jogo que não. O The Last of Us, ele dá essa pontinha pra gente de esperança, a mesma que o Joel teve, quando ela vai pra varanda com ele conversar. E eles estão, na verdade, evoluindo, amadurecendo o relacionamento deles. A base do relacionamento que eles finalizaram o primeiro jogo era muito frágil, era baseada numa mentira. E nenhum relacionamento baseado numa mentira pode ser tão profundo, pode ser tão eterno. E aí eles têm esses conflitos durante The Last of Us 2, e aí chega nessa etapa de construção de relacionamento, e é o que a gente pode ver, né? A Marlene fala no final do primeiro jogo com o Joel com relação ao que ele esperava da vida da Ellie, o que mais ela ia ter do mundo, e ele deu pra ela o que ele acredita que ela pudesse ter. Só que naquele mundo isso é ruim. E naquele mundo virou vingança, virou ódio. A Ellie caiu nas sombras, e é óbvio que eu vou fazer um vídeo só pra falar dela, porque o arco dela também é muito incrível. Mas essa é a mensagem. Quando eu decidi gravar esse vídeo, quando eu vi que as pessoas estavam falando que o Joel era um erro, a morte dele no começo do jogo foi uma falha de roteiro. E não, é uma motivação extrema e forte. Teve um monte de gente que foi ver meus vídeos e pulou os vídeos que eram com relação à Abby. A gente tá esquecendo que o Joel teve um processo de transformação e é por isso que a gente gosta tanto dele. E todos os personagens têm transformações incríveis. A Naughty Dog fez isso com excelência. Não é à toa que a gente chora quando a gente vê um jogo, não é à toa que a gente fica chateado com a morte de um personagem que a gente gosta. É isso que a Naughty Dog queria que a gente sentisse. E o Joel é a base de tudo isso. O Joel ensinou pra gente que a gente pode acreditar nas pessoas, mesmo quando elas têm a atitude mais egoísta possível numa situação. E ele também ensinou pra gente que a gente pode odiar e que a gente pode querer vingança e que a gente pode aprender com isso. A gente com certeza vai entrar no vídeo da Ellie e da Abby. Eu tô muito ansioso pra fazer o vídeo da Abby. Ele vai ser o terceiro que eu vou fazer, porque ela é um personagem que eu joguei a campanha inteira com raiva. Eu joguei a campanha inteira não gostando dela, mas no final eu vi que a Abby aprendeu ou se transformou para algo que o Joel era. A gente vai entrar nisso mais pra frente, vai dar polêmica, vai ter comentário, mas é isso, meus queridos, essa é a minha visão do arco de construção do Joel. É uma experiência incrível, vai de coraçãozinho aberto, e tenham sempre a visão de que, na verdade, quando a Sarah morreu, o Joel morreu junto.
E aí ele conseguiu dar sentido pra vida dele. Ele teve praticamente 5 anos de felicidade ao lado dela. E eu acho que essa é a mensagem que esse jogo traz, que é a mensagem mais forte. E são os momentos de felicidade dele. Ele enxergou a felicidade, ele conseguiu ter a visão de uma filha, entre aspas, mas ela se tornando uma adulta. E uma adulta com possibilidades infinitas. Era isso que ele queria proporcionar. E ele conseguiu. Se um dia eu te perdesse, eu me perderia junto. Tudo que eu encontrei aqui, eu não encontrei sozinho. Faz mais sentido a música agora, né? If I ever were to lose you, I'd surely lose myself. Everything I have found here, I'm not found by myself. Try and sometimes you'll succeed. To make this man of me. All my stolen missing parts I've no need for anymore. As I believe. And I believe. Cause I can see. Our future days. Days of you. Olha, eu espero que isso tenha passado um pouco de como eu enxergo o desenvolvimento do personagem do Joel nesses dois The Last of Us. O Joel conseguiu ao longo desses anos despertar muitos sentimentos em nós, mas ver a transformação de alguém escrita de maneira tão primorosa é simplesmente surreal. A tristeza que você sentiu ao ver o Joel morrer foi a mesma que a minha, e a Naughty Dog queria causar isso na gente. Raiva, vontade de se vingar. E o maior desafio da maior Naughty Dog é tentar mostrar o outro lado da vingança, fazendo a gente jogar e desenvolver o lado da Abby. Mas isso aí vai ficar para um próximo vídeo pra gente falar da app. Olha, não esquece de deixar o seu like e se inscrever. E se você não for inscrito ainda, é possível compartilhar esse vídeo, né? Porque me dá uma força. E ó, é pra comentar aí, qual que é o seu sentimento pela história do Joel no The Last of Us 1 e 2. É isso, meus queridos. Tamo junto, um abraço pra vocês, até a próxima. É nóis!